Eu estou aqui na Famiglieri, lá do Raimundo, que é proprietário, e tem uma dica maravilhosa. Ele está aqui com um projeto exclusivo para sua casa, para o seu apartamento, que tem até 120 metros quadrados de área total, né? Exatamente. Ele contempla 9 ambientes Certo. dentro do padrão de qualidade Formigueri Isso é muito e a bacana. gente vai fazer uma condição especialíssima para o cliente Shoptour. Ó, você está acabando de ver todas as imagens dos ambientes. Olha, são distribuídos em três quartos sendo um suíte, com sala para dois ambientes. Realmente é um apartamento completo por um preço. R$ 24.000 É inacreditável. e tem mais, em 10 vezes sem acréscimo. Isso é bom demais, Raimundo. Realmente é para você ter um projeto personalizado, Formiguera, com 5 anos de garantia, com assistência permanente. Venha conhecer essa loja, até porque se passar em 10 vezes sem juros, R$ 24.000 para você fazer a casa toda é muito baixo pela qualidade Formiguera. Claro, com certeza. E a gente também tem a opção do Construcard, em até 60 É vezes. facilidade, venha conhecer a loja, venha conhecer todo o pessoal aqui que são super capacitados. Qual que é o endereço? Getúlio Vargas, 1826, Isso, telefone. 3014-3838, E o site completo, Raimundo? formobile.com.br. É Formiguieri. Soluções com estilo. Para você.